Bora. Aonde que a gente vai? Pra Zara? Fabrício, não, vai pra Zara. Bora. Aonde que é a Zara? Eu vou perguntar pros caras onde que é a Zara. Rapaz, tá lotado esse show. Tá muito cheio de palmeirinho. Porra, aí é foda. Pro jogo? Uma moto de Palmeiras. Cusão, é o quê? 40 mil pessoas ali? 50? 40, 50 mil pessoas ali. Esse shopping vai estar. Mano, você é louco. É passagem. Os caras acham que ele é palmeirense por causa da roupa. Por conta da roupa. Aonde que é o bagulho? A Zara, vamos sobe perguntar mais? Agora. Vamos perguntar agora. Sabe onde é a Zara? Agora. Outro lado. Está muito. Bora, isso hoje qualquer corridinha tá de dele, né, Palmeiras? Tá de Palmeiras hoje. Eu sou malandro, acertei na cor hoje. O verde Palmeiras é verde, branco e também tem umas camisas azul, viu? Tem o terceiro uniforme antigo que é azul. Tem uma roupa que é azul, cuzão. Pelo incrível que pareça. E eu tô cumprimentando todo mundo como se eu fosse palmeirense também. Alô, Palmeiras! Acabou. Não é porco, é porco. Alô, porco, né? Porco, aí os homens ali, ó. Ô, maliado, como é que tá? Tudo corintiano aí, né? Não vai pegar, hein, tu? Ó, velho, ó. Admitiu ainda aí é foda. Ei, Palmeiras, ali ó, tudo corintiano, né, viado? Sobe. É isso. Eu não tenho medo, não. Desses aí não tem medo. Dos ex eu não tenho medo. Rapaz, você vai ter que causar uma briga do caralho. É brincadeira, você é doido? Você é louco? Jamais. Sai de trampo agora. Chuta no meio aí, pai. Olha o banco, pai. Oi. Beleza? E aí, aliado, como é que tá? Boa? E aí, vou tirar foto com vocês. Beleza? Junta aí. E aí, cara? Bora, Bruno. Prata. Não, tá bom, tirei. Tá bom, tirou. Pergunta hoje a Zara. Valeu. Como é que tá essa foto? Beleza, capitão? Beleza? Beleza? E aí, beleza? Ai, quero! Esse tiro pra gente depois. Vem, babá, gente aqui também, bora, já é. Tudo bem, cabrito, mamal. Não, ela vai atirar só. Vem, babá. Vai, mamal. Deixa os caras. Vai lá, eu quero. Mas aí ela tá chamando que conhece, né? Opa! Valeu, rapaz. A presença aqui no shopping. Fala com o Boca, manda a música nas costas. Zara, pra cá? Eu avisei que isso ia acontecer. É o seguinte, galera, tá tendo foto session com uma mala de um vlog, R$10 por foto, tá? R$10 a foto, pode vir. Se fosse R$20 a foto, a gente já parava aqui, ó. Na loja mais chica, hein? Mais cara. O nosso amigão. Aqui, ó, bora, aqui, ó. Esse shield pra ele também ia ser de roncado. Mano, mas o da Zara, o bagulho, mano. Eu prefiro mais o da Zara do que pro Tsukuba. Next. Eu amigo mesmo. Lindo, eu tenho, fala aí, é daqui, se eu achar uma maneira aqui, eu vou pegar pra mim. Ah, se eu achar também, eu vou pegar. Pô, tem umas roupas da hora aqui. Tem, mano, aqui é bom, porra.
Ai, que delícia. Vou botar uma roupa chique. E pra quem chegou agora, deixa eu recapitular vocês o que, que está acontecendo. A nossa meta é achar uma cabrita pro cabrito. A gente tem que vestir o homem na beca, pois ele se tornou o quê? Xala. Quem? Não vi, não. Deixa eu vir pra cá. A gente tem que transformar o cabrito, porque ele se transformou no quê? Caralho, a gente fez isso por uma hora. Vocês não, o que, não, que vai, você vai, virou? Vai, não, pode, mano. Começa pra derrubar. Oh, tá, vai. Para devagar, que eu vou ouvir. A gente tem que se transformar. A gente transformou o cabrito no... É, como é que fala? Preteta. Não, viado. Ah, preteta não. Peraí, vai. Então. Como é que é? Golpista do Tinder. Vai. Pra quem chegou agora, não sabe o que está acontecendo. A gente pegou o cabrito. Eu, Mau Maus e Marco... para achar uma cabrita pro homem. A partir de agora, ele vai se tornar o quê? Um Tinder. Não, que não é o Tinder. O golpista do Tinder. Como é que é? Golpista. Golpista do Tinder. Isso. Tá, vai arrepender, apaga tudo, rapaziada. Não clipa, não. E no golpe dele, nós temos o quê? Um empresário do rumo de... golpista do Tinder. Não é possível. Caralho, qual a tua empresa? Você é um empresário. Qual a sua empresa? Sua empresa, você vende o quê? Sua empresa? Tom Poro. Isso. Você tem o quê de bolo? Não sei. Franquia, caralho. A maior do mundo. Nós vai ter que... do Brasil. Maior franquia de bolo. Nós temos que exercitar. O maior do... No dia que chegar, você na janta e a mulher falar, você trabalha com o quê? Você vai falar o quê? Influencer? É, sou empresa. Empresário. Porque eu tenho um poro que é do melhor e do boa. Aí, caralho. Pronto. Tem que treinar, Marco. Eu preciso da sua ajuda. Chat, não precisa da ajuda. Eu tô quase, tipo, falando, mano, vamos fazer um ensaio antes do date, tá ligado? Vamos chamar alguém pra ensaiar ele? De posto, tem? Aqui tem aquelas de, tipo, mande de sedução, essas porra assim, faz esses conteúdos. Boa. A gente pega um... de fazer um ensaio, viado. Porque, pô, senão é foda. Senão vai ficar perdido, né, pô? E hoje é a nossa primeira etapa. Transformar o cabrito no maior empresário do ramo de bolo desse país. O homem vai se vestir que nem o empresário, vai entrar na beca, já tá com o seu relógio. Tá ligado, né, rapaziada? Vamos comprar uma roupa. Boa. Bronx, nosso estilista, veio achar aqui umas roupas pro homem que o homem vai entrar na beca. Estilo, socialzinho. Um retiro, tipo, mais pirionário, tá ligado? É assim que eu gosto. Entendeu, pai? Assim, tá bom, cabritinho? Nossa, aqui, ó, pra ficar chique. Reloginho aparecendo. Aí, ó, mais como é que da próxima fica como? Bermuda ou calça? Não, calça. Nada de bermuda. Você quer pegar uma camisa? Nada de bermuda. Social mesmo? Camisa social? Vou pegar social, vou pegar camiseta. Camiseta. Ah, é que tem que ter as fotos, né? Tem que ter as fotos do homem, né? Tem que ter as duas. Calça aqui, ó. Ó. Calça aqui, ó. E aí, qual calça cabe? Nessa pegadinha aqui, tá vendo? Mano, eu botaria pra uma pra chamar atenção. Isso aí todo mundo veste. Já bota o homem aqui, ó. Não, sim, eu vou pegar aqui, ó. Uma dessa aqui quadriculada. Ó, tá pro... Eu preciso de uma foto assim, ó. Deixa eu ver. Caraca. É, tipo... Essa daqui eu tirei com bronca. Também tem que fazer uma dessa. Aí, ó, essa daqui eu tirei com... Eu não sei nem o que tirou essa daqui. Ó, tem essa aqui, ó. Deixa mais perfeita, tá vendo? Olha, ele quer esse. Oxe, não, não sei. Virou pastor? Hora. Virou pastor? Acho igual. Que é o terno, não, né? Não, aí não é. Ah, isso é o terno? Ah, tá bom. Os bilionários. Ei, bota ele com a gola alta. Bota ele com a gola alta. Acho que a gola é meio Steve Jobs. Pra mim, Pedro. É. Esse aqui é bem melhor. O cara vai parecer aquele gossip europeu. Gossip girl. Como é? A calça, eu acho que é 39 e 40. Você pegou aquela calça aqui? Vai ali pra você se vestir. Nasceu mais um cavalinho meu, ó. Mais um? Mais um. Pô, os bichos tá reproduzindo igual o... Como é que você tá? Tem que ver suas filhas, pô. Tá nascendo. Essa é da minha bicha. Aí, ó. Tia do 2X, rapaz. Irmão, eu vou aí gravar. Amanhã eu vou ver dia aí. Vou ver um horário. Amanhã que dia? Sexta? Sexta. Cusão, eu vou ver amanhã dia aí se eu consigo, que eu tinha uns compromissos. Se não, eu vou sábado tinha cor. Pô, domingo sábado também tem coisa. Segundo, mano, semana que vem, tô aí. Tá cheio de coisa, cuzão. Aí é foda. Calma aí, né? Aqui, ó, nasceu o trampo, aí, ó. Pô, os caras tá reproduzindo igual... Saindo. Pode mostrar? Acho que pode, é, né? É vida animal, Animal Planet. Ela saindo, ó. Os perninhos, ó. Os caras já saem na sacola, parecendo Homem-Aranha. Ah, é o Campano. Da hora. Olha lá.
fazendo força pra sair, ó. Eu acho que eles não podem ajudar, tem que ir natural, tem que ir mesmo. Natural, senão o bebê nasce fraco. Aí, ó. Olha, parece também. Nasceu mais um. Ô, louco. Vai lá, esse aí, ó. Que investimento do caralho, você pagou 100 mil no cabelo, já tem uns 8 lá pra vender, viado. Já virou 800. Caralho. Zideia. Olha lá, ó. Aqui é só a égua, é? É só a égua, é? Uhum. Qual o nome dela? Mais um, Marit. Marit? Marit, sei lá o nome. É gringa, né? Coisa chique, não dava nem... Eu quero comprar um, você me vende por quanto? Rapaz, o filhote desse aqui tá caro, que é logo da campeã. Esse aqui tá um filhotezinho. De... Mano, papo de... Olha, olha. Olha, confirmou. Queimou? Confirmou. Queimou? Confirmou. Papo de 150, 200 mil. Tá filhote, quente! Mano. Papo tá reto. Quente. Tipo, os normais que eles vendem lá é 80 mil, pá. Esse aqui dobra. A mãe é campeã de tudo, né? Ah, não, então... Sobe. Certo. Tipo, eu tô jogando alto, mas... Os 120, é louco, 140 amigo, mil... Faz um preço amigável. Viado, se eu tô com uma caminhonete perto desse rancho aí, eu boto os cavalos dentro da caminhonete, ó. Louco, vai... Eu vi um vídeo lá na Arábia, os caras com mangaré e... Foto? Vambora, cadê? Junta aí. Aí dá uns cria. Quer que eu tire de vocês? Eu tiro aqui, vamos ver vocês. Ó, ai! Esse aqui já tá befeito, né? Vamos ver, nós tá indo no chique, chique e confortável. Ai, que moletom, é? Aqui, não, aqui, que moletom, pai. Calçado. Calçado, mas tem, calça, tem outro melhor. Esse daqui você não acha melhor? O todo branco você prefere com preto? Estranho, o todo branco? É o mesmo dela. Ai, mordi minha língua de todo novo. Branco, tem não? Ali, ó. Pega todo branco. Mordi minha língua de novo. Esse aí é melhor, hein? Todo branco. Ok. E esse tem aquele ali, ó. Ou você prefere o outro? Esse aqui é melhor. É o que ele gosta também. Né? Deixa o balanço trabalhar, foi mal. Esse é melhor. Esse é mais bonito, esse aqui. Esse aqui tem um detalhe. Qual que você acha mais bonito? Esse mais? Ah, esse é bonito. Eu prefiro esse aqui. Esse aqui é mais bonito. Ó, tem aquele esse é mais bonito. Aí, pronto. Melhor, mais bonito. Esse aqui é o que eu tenho na casa. Como mais bonito que esse? Mais bonito que aquele. Mais simples, né? Esse aí esse é mais detalhe. Deixa o estilista falar. Esse aqui, ó. Esse aqui. Pra vir diferente. Eu levo os dois, cara. Não é ideia. Que número, Cabras? 41? 40 ou 41? Mais ou menos assim. É, ali tá uma pegada meio Dolce & Gabbana, tá ligado? É, então, isso que eu falo. Pega o pão, compra uma pegadinha mais underground Eminem, tá ligado? Chega aí, Brito. 40? Então vamos, Brito. Deixa eu ver, Brito. Tá aqui, ó. Tá bom. E o pão é gostoso. Vamos, provador. Porra, pô, eu pagaria pra ver o cabrito. Olha aí, pô, olha pra satisfazer. Vou cortar o cabelo. Vai pro reto, velho. Eu pagaria pra ver o cabrito no outfit desse aqui, ó. Viado, é mesmo. Mano. Vou pegar um pequeno pra ele. Eu dou de presente, meu, pra ele se vestir melhor. Tipo, papo. Não, vai ficar zica. Cadê o P? Vai ficar foda. Pega aí, essa. Tá. Não, depois a gente monta um fashion. Sem depois maldade, a gente monta um fashion. Um fashion e um assim, depois entendeu? A gente monta um fashion. Cara, esse aí. Tá. Foi, cara. Vamos nesse aqui primeiro, depois então a gente é monta um fashion. Vamos provar? Bora. Bora provar. Aqui, de homem. E o cinto? Tem que ter um cinto. Bom tinto, não. O cinto... Você vai pegar outro lugar. Calça jeans, aquela rabinha que eu falei. Tá esse aí? Calça jeans tá lá na gringa, viado, né? Você pegou. 42, 44. Mas não é essa daqui, pô. Certeza. Não é Slim Fit que nós pegou. Não, pro... Aí eu pedi pra ele um tipo lá que eu tava... Você viu o tamanho? Era 36. Mas aqui 31, nós pegou na 46. Gringa? 46. Então esse aqui, não. Não, será que é 36 euro é 46? Era pra ser 46, mas não é. Mas era 36? Pra... É, não, era 36 Estados Unidos, aquela sua. 46 Brasil. Cusão, não é a maior daí, não é possível. Poxa, então os brasileiros é mais gordo que os gringos? 46? Tá, puxa aqui. 2, pega uma 4-2. Vou pegar uma 4-4. Pegou? Não, mas não tá Slim essa aqui. As Slim Fits da Zara, isso aqui, porque aquelas suas são antigas, entendeu? Tô falando que aquela lá, aquela preta lá? Essa é Slim. É outra. Aí tem a Skinny. Então tô falando merda, tô falando à toa. Aí tem a Skinny, vamos pra Skinny ali. Então já deixa aqui. Vamos lá fazendo... Não pode gravar. Calo, ok. Paula comparecer ao Caixa Central. Olha. Para agora.
desenrolou? Vieram falar, chamou nós pra aquela loja lá. Aí, você é marqueteiro, mas tá aqui na loja. Olha lá, filma lá. Olha, pode ir. Entraram aqui pra roubar o cliente. Vem na nossa loja. Opa, boa pra nós, aliado. Forte abraço. Forte abraço. Aqui na Zara, só dando aquele rolezinho. Tá fazendo vídeo? Vídeozinho aí pra ver. Entendeu? Dá um salve aí pro canal, pai. Nós, cara, é satisfação. Vambora. E aí, comprou um negocinho, um kitzinho? Foi ele comprar um tênis e já abandonei o meu lá, já deixei joguei no cara. Cara, deixa eu ver isso aí, é roncaria, hein, pai? Roncaria, né? Back mesmo, não. Esse é de 3 mil, esse não é nem de mil. Cadê? É, ovo. Vai provar, cabras? Vai provar, vai provar. Vou esperar aqui fora, tá? Cabrito, você prova e você vem aqui. Oi? Eu vou comer com a bola. Prova e vem aqui. Tá. Manda aí os casacos. Pô, da hora. Um kitzinho assim, zica, tá? Não, ele vai usar todo dia, mano. Não, tô falando pra mim mesmo. Ah, você tem dinheiro, já começa a prever aí, ó. Não, eu tô falando por mim mesmo, mas é que, pô... Vai usar será, todo viado? Dia, ele vai usar todo dia. Se comprar um kit desse pronto, ele vai usar bufo, sempre. Será, velho? Tipo, mano, olha isso daqui, mó da hora. Pega, ué. Não, tô de boa, eu tenho, mano. Ó, posso te dar uma dica de marketing? Dica. Você tá anunciando beisebol, isso aqui... É na cor da porra do cassino e na e bagulho seu de beisebol. Comprei. Seja esperto. Seja esperto. Seja esperto. Você tá fazendo um monte de coisa. Eu acho que combinou com o cabelo desse estilo aqui. Ninguém vai acreditar que ele é empresário? Como não, pô? Combina com você, pô. Combina. Caralho, viado. Pô, tu leva essa aqui, pai. Linda. É só uma dica. Oxe, a dica. Galera falou levar, que né? Ninguém vai acreditar que Cabrito é empresário, mas tem empresários e empresários, gente. Não é, você não tem como, ah, esse não é empresário. É o jeito que se veste, a presença, a primeira vista, pá, entendeu? Ele vai estar com o Instagram dele todo tchan, entendeu? Quer dizer, o Tinder. O Tinder dele vai estar um perfil boom, empresário, pá, não sei o quê, de Recife e tal. Errada, achei meu tamanho, pai. Agora você pode me chamar de maçã do amor. Ô, maçã verde. Maçã do amor. Ô, Palmeiras, pê de Palmeiras. Ixi, é verdade. Ó, mal, mas eu tô. Fecha aí, vai. Fecha o casaco. Não, mas é. Pega o outro assim, que é maior. O outro é maior. Qual que é o tamanho desse? Esse daqui é pra usar aberto, pai. Esse daqui não é pra fechar, não. É pra usar aberto. Fecha muito calor, pô. Você é louco. Vamos às vezes um XXL. Vamos pegar igual? Vamos? Fiquei bonito. É, se quiser, eu pego um pé, viado. Aí fica igual. Calorzinho, né? Vamos pegar uma opinião dos quebradinhos? Aí, quebradinha, bom. Chega aí, pai. Rapidinho. Como que tá a picadinha do gordo? Da hora, suave. Bonito? Toda hora? Leva. É isso mesmo? Isso mesmo. Honestidade é tudo. Que você achou? Levanta. Ai, vocês é falso. Mal. Nada desse jeito aí? Ah, não. Pô, mal. Tá chique, rapaz, né? Aqui é só pro vídeo, pai. Você é louco. Você sabe que eu... Tá louco, viadeiro. Logo eu, maloqueiro. Dá essa cara. É Zara, né, pai? Esse daqui é top também. Ô, vai escolher um kit novo, né, mamão? Entendeu? Não, aqui é pro meu fiotinho ali, o cabrito. Cadê ele? Tá, não, tá assim. É, ele é magrinho, tá parado. É engraçado. Tá. Galera, no progresso, aqui vem a influência. Viado, solta o vídeo lá, pai. Investe não, hein? Vou comer pra Instagram. Vamos ver se tem mais alguma coisa? Mais o quê? Manda. Pô, não sei. Mais o quê? Um kitzinho da hora. Chat aprovado esse daqui? Posso já, levar? Mano, não é nem pergunta. Mas eu gosto de pegar opiniões. Nem pergunta, só leva. Gosto de pegar opiniões. Já pra cá não vai ter uma parada, né, mano, pra nós. Assim que é um pá muito estiloso. Entendeu? Camisa eu não gosto de usar, eu só gosto de usar da bolsinha. Bolsinha nova? Não, eu já tenho um desse. Eu tô fraco de fome, você acredita, pai? Vou comer? Eu tô sentindo uns bagulho estranho. Deixa eu ligar pra Clau falando que a galera, todo mundo vai sair pra comer. Amanhã o jantar. Tô fraco de fome. Opa, cabrito tá pronto. Valeu, rapaziada, tamo junto. Valeu, paizão. É nóis. Deixa eu ver o cabrito aqui. Só não vou ali que... Aí nós toma banho e... Cadê? Ele vai sair aqui. Oi, Cláudio.
Acredito. Gostoso. Caralho, do nada. Entendeu? Pô, vem comigo, pai. Pô, gostosinho. Mas não sei se pode mostrar no provedor, viado. Fala pra ele sair aqui. Não sei. Pode, chat? Pode ou não pode? É que é provedor para esse banheiro pra mim, não sei. Ah, não, vai ser, tá demais. Eita! Como é isso? Cadê? Muda, tem que mudar de aplicativo, cuzão. Quer que eu mude? Tem que mudar, só pra isso. Tá. Chat, um segundo, a gente já volta. Segura, chat. Espera. Só confirma que tá online, chat, digita 69. 69. Oi? Vai. Cabras. Deixa eu botar um preto. Pera. Black and white. Black and white? Vai. Peraí, qual que é o black and white? Pera aí, esse aqui, volta lá, vai ter que dar de novo. Vai pra lá. 3, 2, calma. Fala uma música. Escolhe uma música. É. Bora, ele tá vindo. Vem, cabrito. Você é louco, pai. Sexy sem segredo. Caralho, o cabrito, esquece. Caralho, o golpista de um tiro vem. Isso aqui é retiro, cara, lá. Ele vai usar isso pra um monte de coisa agora. Salva isso, o jeito que tá, viu? Clipa aí, chefe. Olha. Yeah. Caralho, cabrito, vai falar pra você, tá a lindo. A postura. Né? Isso. Postura da... Dinheiro. Tá lindo, isso. Mano. Postura, isso. Caralho. Já tem um ali, ó. Reunião. O que você tem que fazer hoje? O que você tem que fazer agora? Reunião. O quê? O que você tem pra fazer agora? Ah, vamos lá no restaurante, comer um xoxinho, pá. Você é louco? Reunião, pai. Reunião, pai. É tanta coisa na cabeça que ele esquece, pô. Tanta coisa que esquece. Bota outra, vai lá, troca, vai, mais uma. Já é um, já vai levar esse. Já vai levar esse, já vai levar esse. Viado. Como é que ficou bonito, hein? Pior que ficou bonito. Ficou lindo, ficou lindo. Você é doido. Ô, oh, gostei. Você vê que a gente, o homem, com quando tá com dinheirinho, viado, mano, mudou dinheiro, a estrutura, mano, viado, mudou o homem. Você vê, eles deu investido e nem é dinheiro, porque aqui, pelo que me falaram, é uma loja com precinho mais acessível, não é isso? É acima do acessível. É acima do acessível, é. Tipo, sexy sem ser muito, lugar. É. Não tem marca, pai, entendi. Mas... Tipo, a galera, por exemplo... Acho que é da China também, Zona Zara, Sul, né? Eu acho que é. Oi, na Zona Sul, galera, tudo de trabalho, de escritório e tal, você vai ver uma calça jeans e uma camisa preta aqui da Zara. Então, lá. E um tênis socialzinho. Todo mundo. De oclinho, sentado lá no notebook. Tranquilo. A maioria das roupas é daqui, entendeu? Certo. Que é num, tipo, numas empresas, você não pode ir cheio de marca, cheio de coisa. Não tem que chamar muita atenção. Então, aqui tem muita roupa sem estampa, tá ligado? Você começa a ver, é mais clean. Então, pra ele tirar as fotos, pô, qualquer momento usa a roupa clean. É isso mesmo. Mas era um pouquinho mais cara mesmo. Um pouquinho mais cara. É. Tipo, é eu vi mesmo reais, hoje, ó, 400. R$300 ali, a calça. Tem que montar um fashion pra ele, né? Um negocinho também. Porque, vamos ser sinceros, tipo, conquistou. A gente vai pegar aquele kit ali. Mas pra manter, o cara tem que ter vestido. Vai pegar aquele kit ali, de jeans. Eu acho que ele vai gostar, velho. Ou a gente puxa pro verde aqui. Esse verde também tá da hora, esse de... Eu gostei. De coisa. Ele vai usar mais que você se casar, que você vai parar de usar. Você vai parar de usar, porque você conhece a peça. Vai levar esse? Por mim, sabe? Cuidado pra você não esquecer, isso aí ia pintar a loja, viu? Você esqueceu. Verdade. Eu vou esquecer a propósito. Chegar em casa, caralho! Nossa, dá ideia pra louco, senão amanhã tem uma pá de louco aqui na Zara levando as camisas tudo, que bagulho é feito e não fala nada. Vou fazer um vlog aí, só pra testar o negócio, mano. Vai lá. Filma sua cara. Eu gravo você. Vai lá. Leva o vlog dele. Caixa.
Caixa central sem fila. Não, sim, tô te ouvindo. Tava na loja aqui. Ó, oh, saindo sem pagar aqui, viu, moço? Saindo sem pagar aqui, viu? Você viu aí, ó? Vai, vagabundo, vai sair sem pagar não, ele? Aí, ó, aí, já chama o segurança. Tava aqui dentro. Ladrão vou na comprar, loja. Tá, vou comprar, não, vou comprar, tá? Vou pagar, viu? Ladrão na loja aqui, ó. Vou pagar, vou comprar, viu? Na hora. Ai, escaralhado, rapaz, vai pagar. Todo mundo olhou na mesma hora. Ai. Aí eu fiz, eu corro ou eu volto? Sabe o bom? Sabe o que eu gostei pra caralho? Ninguém vai reclamar até agora dessa live. Mal, você quer cheirar como Lisboa hoje ou você quer o homo? O cheiro do homo? Ixi, mano. O bom daqui é esse aqui, ó. Quero... Mas é que tem uma água aí, viado? Esse aqui é o branco. Irmão, esse aqui não é Louis Vuitton, não. Que vem água, champanhe, doce. Tá mal acostumado, mamão. O próximo cabra tá acostumado. Mais importante. Mais importante. É mais importante. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, mamão. Pega a visão aqui, ó. Oxi. Cadê? Oi, Seto. Tá ligado que esses perfumes, você pega o nome, dá pra saber qual fragrância é parecido com os gringos, né? Então, qual que é esse daqui? Olha esse aqui. Olha esse aqui, ó. Pera aí, não joga em mim que já joguei vários. Esse aqui é brabo. Já joguei vários. Já joguei uns 5 aqui, velho. Esse é muito gostoso esse, velho. E o gosto é bom, vou mentir. O gosto é gostoso. Pode vir. Venha, que agora o pai tá no comando da edição. Ele falou que ele tá um pouco ocupado agora. Ele tá um pouco ocupado agora. E aí? Que hora vamos marcar a reunião aí? É uma parada muito séria. A gente tem que conversar a reunião, perinado, coisa, pá, entendeu? Ruinha, é. Tô ruim. Tá bom. Tchau, tchau. Até segunda-feira. Que horas são, cabra? Que horas são, que horas são? São 8h45. E aí? Suave? Opa. Opa, suave, tudo bem? E aí, quer cobertar uma retornante pra cobertar uma... Gostou? Aí, o branco. Foi encaixa no todo. Ficou melhor? Tá. Mas isso daqui, bota ele pra dentro da cueca, é pra ele não ficar muito... Não, o cintinho. O cinto a gente vai providenciar. Vai vir o cintinho, calma. Entendeu? Você tá magro, velho. Acho que 36 de calça, cabrito. Tá quase sumindo. 36. 36. Eu peguei uma 38 na esperança dele engordar. 36 de calça o menino tá usando, chat. Olha, ó, ó. Peguei a maiorzinha na esperança de engordar o cabrito. É 36 a dele. 36, mano. E a bunda? Nada podia. Eu tenho minha ponta, tá vendo? Nada. Nada. Que? Não, mas sem fazer força. Qualquer assim. Bunda? Que pé, ué. A pinadinha dele. Aí você viu, ó. Rapaz, ela achou os ombros. Isso aí, ali, só empurrar. Tá pisando aqui assim, ó. Tá quase pulando pra esquadrada aqui, ó. Ele tá ele quase. Tá aqui, ó. Até assim, tá levantando o pé. Mas... Ele gosta, tá no mano assume. Tem outro? Tem. Eita, isso aqui nós tá fazendo completo, né? Ah, não, não, não. Ele vai. Mano, eu tenho um desse. Ele vai ficar com isso junto, igual o meu da reunião. Não, calma. Vai ficar igual o meu na reunião. Tem que ser, John. Fudeu. Vocês combinam. Isso é diferente. Eu preciso das calças skin. Maloqueiro. Maloqueiro? É. Botei Aí eu botei o Louis Vuitton. Pá, tchan, entendeu? Tá ligado? Socialzinho. Faz sentido. Entendeu? Você me veria usando uma dessas daqui? Hã? Se tivesse um símbolo aqui assim, sim. E o meia alta. Sem meia ser... alta eu uso sempre. Aí, ó, combinando com essa. Pô, tô pensando em raspar as pernas. Oxe, conseguiu onde? Peguei na loja da frente, lá me deram. Nossa, você tá. Eu tava passando mal, viado, sei lá. Vamos no Outback depois? Ou vamos na praça, viado, de alimentação? Pode ser o Outback. Viado. Ou Abratio? Qualquer coisa, viado. Você quer um Abratio? Senti um cara. Tá frio, viado, tô tonto, acho que eu tô mole. Calma, calabreso. Olha a minha pressão, viado, abaixando. Deixa eu ver. Calça skinny é zoado. É zoado pra quem não tem bunda e perna. Pensa num cara que é mais bunduro que... Porra, não tem como. Aqui, ó. Aí. Fica mó pernão. Porra, parece calça no jeans normal. Fica manga larga. É verdade, eu não tenho bunda. Mas tá tendo. Cada um no seu. Cada um no seu. No seu job. Vixe.
cada um no seu job. Oxi! É da BSS? O short? É da SS? É da BSS. Short? BSS? E a daqui é de... Na máquina de lavar, né, pai? Nossa, é louco. Tá vendo como vocês não é ficam buscando de... defeito nas mãos? Não, quem falou foi Marco. Começa não, quem falou foi Marco. Já vai sobrar pra mim. Mas daí não é a máquina de lavar, é a secadora. Eu, pra me vitimizar aqui, é dois palitos. Secadora, seu filho da puta. Pra me vitimizar aqui, é dois palitos. Isso aí veio lá do 25 de abril que o Cabrito fala. Mas vocês já fizeram aquele bagulho, é quiropraxia? Sim, eu ontem. Muito fazer. Mano, eu fiz... Foi anteontem, eu acho, foi lá no na academia da Growth, lá, você postei. Irmão, o cara pegou aqui, velho, tá dolorido tanto, colocaram, viado. Tá doendo muito, velho. Você pegou aqui, velho, sentiu uma dor do caralho. É? Mas tá certo aqui, isso não, ó. Muda de assunto não, mamão. Muda de assunto não. Viado, acho que não é de... Cozão, vê você se tá tem com... um espinho aqui. Tá branco, mano. Olha isso aqui, mano. Tá com o cabelo branco. Igual o Marco. Poeta. Tá de boa, pai. Isso aí que nem sem eu sabedoria, pai. Oxi. Pera aí, rapidão. Meu Deus do céu. Não. Pera aí, louco. Eita. Vem aqui, viado, se tem uma espinha. Tem uma espinha enorme aqui. Meu, isso aí, sabe o que é? Tá doendo. Sabe o que é isso? Furunco. Nossa, aí é... Nossa. Dá pra estourar, furunco. Viado. Cusão. Tá, mas eu não. Isso aqui, deixa eu dar um zoom aqui pra galera entender. Espreme aí, Marco. É furunco, meu Deus, mano. Do céu, olha lá. Você vai me fazer meu essa. Meu Brasil. Tá branquinho. Calma, gente, não, tá, é que não tá branquinha, tá vermelha. Tá vermelha? É. Calma, Marco. Calma aí, pai. Deixa eu gravar. Esse aí, ó. Ah! Viado, o que é isso aí? Estourei. Viado, tira sangue. Nossa, viado. Ô, mamão, papo de amigo, vai numa mulher. Pra ela... Viado! Ei! É vou levar sangue? Uma mulher lá. Ei! Viado, cuidado com o meu sangue, viu, viado? Cê, papo é reto. Amanhã... É amanhã, IRL lá em casa forçado. Todos. O quê? Amanhã, IRL forçado. Amanhã tá indo a mulher do salão lá. Tirar o cabelo de geral. Bora. Como assim? Cabelo, filho? Cabelo de barriga, costa, braço. Não. Opa! Fechado? Viado, eu tô prejudicado nessa. Eu só tenho cabelo nos mamilos. É, vai tirar aí, mano. A perna também. A perna eu vou raspar. Bora. Cadê nosso Ele falou que essa é pra reunião no clube. Esse é pra reunião aonde? Na balada? Ele falou que vai pra reunião no clube. Olha, cadê ele? Cadê, Cabrito? Tá onde? Eita, rapaz. Ficou melhor, né? Olha. Esse ficou melhor. Esse tá ficou bem melhor, né? Viado, sério, você tá. Olha. E aí, gostou esta? Cadê o cara que vai ver outro? Reunião no clube? Essa aqui ficou bem reunião, melhor. Reunião no clube? Sai mais pra casa, cabra. Na mesma hora. Costa nós junto, aliado. Você é doido. Tropa, esse aí, pra um bagulho nosso domingo. Sem ser esse. Mano, tem que ver um domingo. Sábado ou domingo? Sábado nós tem o quê de live? É, tá sendo... Tá aqui, ó. É ele... Assim fica mais da hora. Só que quando eu chegar lá, eu vou jogar no golfe. Vai jogar um golfe. Falou que vai jogar um golfe. Olha! Ah, tá ligado, né? Ficou gatão, velho. Vai jogar um golfe. Meu Brasil. Toma. Chique, mano. Tá chique, é por favor, leva. Leva, esse não? Tá old money. Esse tá old money. Old money, pai. Cabrito, na moral, pode levar. Se nós estiver na Europa, você vai assim pra balada, esquece. Opa! Esquece. Conquista Deus e o mundo. Perfeito. Vai sair como sempre, sem ninguém. Três, tá bom? É isso? Três. É isso. Temos. Caralho. Sábado. É o que a programação aí? Vem. Pô, nós tá cheio de coisa, né, mano? Sábado que vem, tá livre? Tá. Deixa eu anotar um negócio no celular que a gente vai fazer. Ele precisa dessa roupa aí. Um golfe, pai. Eu preciso ver uma roupa pra mim, pra mamar e pra boca. Pra jogar o quê? Golfe? Eu não preciso... O foda é que não precisa ser muita gente, tá ligado? Tem que ver qual elenco que vai. Mas eu vou anotar aqui. Cara, achei que era o sem nick, velho, das ideias. Bora, John. Bora. Aqui, ó. Próximo sábado.
da hora. Tá ligado? Deixa eu ver, pai. Lá? Deixa eu ver, pai. Confia. Aqui em São Paulo. Bora lá, chefe. De boa, aí, tranquilo? Prazer, desculpa. Matheus, beleza? Tá anotando uma parada aqui. Não, aí, junta aí no meio, junta aí no meio. Pra atrapalhar vocês, e aí? Bora, pai. Junta no meio aqui, pai. Vocês estão na mesma paleta aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Oi. Valeu. Prazerzão, obrigado, hein? Juntasso. Juntasso. Fala, aliado, como é que tá essa força? Boa demais. Oi. Oi, obrigada, valeu, gente. Valeu, pô. Tamo junto. Oi. Valeu, galera. Cara, deixa eu mutar só pra explicar pra Marco e pra Mamal a ideia do... Cadê? Tô escutando? Sim? Não? Não, aí não. Respeita, gostou, né? Essa gostou, né? Fala. Essa semana só reunião, filho. Estruturando aqui, ó. Estruturando. Conteúdo. Estruturando. Pás. E a gente vai começar a rotacionar o elenco. Tropa do BDJ. Pra não ser todo mundo toda uma hora sem um, uma hora sem outro. E sempre... Rotaciona. Certas coisas, um eu sei que é melhor que uma coisa, outro. Tipo, Cabrito, tem certa situação que ele não... Tá ligado? Não desenvolve muito. Cabrito, ó. Essa live você não precisa, entendeu? Certo. Bagulho da... Marco já tá cansado de reunião hoje. Nada. Viado, e nosso parceiro Gélio? Onde? Tá aí fazendo live na Kik. Opa. Tá em live agora. Ele falou, vou fechar pra ele. Eu falei, faz hora reagindo a nós, porra. Entendeu? Entendeu? É isso que eu digo. Dá pra criar todo mundo conteúdo. Dá. Um em cima do outro, as paradas rodando, tá ligado? Rodando todo mundo. Eu gosto da ideia da gente criar conteúdo um em cima do outro. Não, você não vai em cima de mim, não. Se quiser, sobe em cima do Marco. A cereja do bolo. Oh. Acabou a graça, caralho. Acabou com a cama elástica. Viado. Que foi, véi? Mas era a espinha que tava doendo? A espinha. Era a espinha, né? O cara despertou. Corri 4 km hoje com o Brunão no parque. Alô. Gostoso. Gostosinho, mano. Eu vi lá a sua história. O Bruno é gente boa demais, né, viado? Bruno é muito... Eu tô puto com ele. Não me passa valor. Pra ele ficar indo lá em casa. Foda. É, ele quer, ele é do bem. Chega assim, já. Quem? Chega Brunão? Chega mandando um pix logo dele. É. Por não é zica. E outro, ele correu comigo, 5 km, no meu lado. Corre pra porra, filho. Ele falou que eu tenho potencial de correr com ele, se ele me treinar na moral, vai demorar muito. Muito mesmo. Mas, tipo, ele acha que eu sou o único cara que tem mentalidade pra fazer um Iron Maiden com ele. Falei, cuzão, é coisa pra caralho. Iron Maiden. É isso aí mesmo, Iron Maiden, sei lá. Vai fazer uma banda de rock, cara? É esse bagulho que corre. É muito difícil. Aí a gente vai começar, a gente vai começar a nadar, bicicleta e vai começar a correr. Mas é junto, foda. Tá ligado? Só que ao mesmo tempo fazendo musculação pra ir fortalecendo tudo. Tipo, hoje a gente correu 4 km. Aí mantém, tipo, todo dia da semana 4 km. Aí daqui a pouco a gente lança uma maratona de 8 km. Bum, vambora. Milhão, tá ligado? E ele falou que vai demorar, mas se eu manter do jeito que tá indo correndo com ele, ele já começa a pegar umas bikes pra nós ir sentido a Santos, pra ver até onde chega. Aí depois vai indo mais e mais, até bater lá em Santos de bicicleta. Falei pra ele, pô, Bruno, você tá botando muita expectativa em pouca coisa. É muita coisa pra fazer. Você percebeu, os caras da academia, eles têm muito disso, né, parça? Cusão. Tipo assim, eles veem... Sabe quanto que é esse Ironman? 180 km de bike, 3 km nadando e 40 correndo. Eu falei, pô... Mas não é tudo em um dia, né? Dividido em... É dividido não, é em um dia não. Não, não é tudo em um dia não. É tudo em um dia não. Eu acho que é. É por tempo, tá ligado? 10 horas de prova. Dá pra cumprir 12 horas de prova. Não, acho que é mais. Qual que é o tempo, rapaziada? Os caras botam expectativa em você. É direto, mas qual que é o tempo, rapaziada, pra fazer um Iron Maiden? Primeiro eu tenho que conseguir um triatlo, né? Triatlo. Primeiro. É 10 a 12 horas, os caras querem pica. É 24 horas. Cara, 12 horas correndo, se matando, se exercitando igual louco. Muita coisa, pô. Só de isso? Tentar, mano, acho que é uma resenha do cara. Mas aí tem uns bagulho de, tipo, do nada eles correm e pegam água, bora, apagar. É. Apagar. Senão não aguenta.
esperando a fila. Que fila? Esperar. Tava conversando sobre ele nem porra nenhuma, que tá rolando. O quê? Que tava conversando sobre o quê? Tava conversando... Viado, o foda, eu juro pra você que eu acabei de esquecer, viado. Acabei de esquecer. O que que nós tava falando aqui? Cara, agora, tu acabou de esquecer. Eu juro por tudo que eu acabei de esquecer. O que nós tava falando aqui agora? Esquecer, não, vou comprar. Vou pagar aqui agora. Caralho, oxe, eu achei que nós temos, viado. Será que eu pego essa calça também? Lógico. Oxe, eu vou copiar. Pode pegar o meu dele. Não tá tão diferente. Falei dessa. Não, eu achei que era igual. Né? Não precisa não. Só jaqueta. Tipo uma dessa daqui que ia ser. Tá achando feio? Pra essa daqui, essa calça em você, que você é reduzido. Cara, o cara entende tudo, reduzido, pai. Reduzido. Como assim, reduzido? É porque você não tem costume. Você tem o tronco maior do que proporcionalmente faz perna. Então você coloca uma calça dessa daqui, você vai ficar parecendo a latinha de Coca-Cola. O que, que eu preciso usar? Calça reta. Calça reta. Esse eu uso mais. Um pouquinho mais. Sabe o tênis certo. Pode parar. Por isso que eu nunca gostei de usar essas coisas aí. Eu ficava me sentindo mais baixo. Não, dá, se você colocar um tênis que tem a plataforma, você consegue usar. E o short tá rindo de quê? De pra bota, tá ligado? Olha o chat zoando. Olha os caras tá rindo de quê, viado? Os caras não sabem, eu tenho 1,92, viado. 1,92, ele tem 1,92. Ah, é. 1,92 com aquela bota ali, ó. Sem a bota não, ele tem isso. Não, velho, tô falando, original. Ah lá, os caras tá me tirando pra não, velho. Quase. Caralho. Quase. Um metro quanto? Vai, 1,78 m. Calma, pai, eu sou original. 1,76 m. Calma. 5. Tá, 4 eu não dou mais, 4 eu não dou mais. 3,5, 1,74 e meio. 1,73 e meio. Aí, amigão, quanto achou o perfume cheiroso? Uau. Não, perfume. Ah, você vai, não, é pra comprar não, quanto que tu achou cheiroso? Porque aqui os perfumes da Zara imitam tipo, os perfumes. Não pediu nada. Só pra ver, entendeu? Né? É. Quanto que tu acha? Bora aqui, ó. Vai lá. Esse aqui, ó. Eu gosto desse. Daí? É. Vale? Deixa eu ver se é bom. Esse é gostoso, pô. É bom. Esse é muito bom. Caralho, cheiro bom. Cheiro bom, tá? Bitcoin é lua. Quem mandou isso? Do nada salgo. Do nada salgo mesmo. Já pode falar aqui na galera. Mas não tá pegando, não. Mano, vou ter que mandar lá na loja de especialista pra uma bandeja. Caralho, mano, esse cara tá me convocando pra luta de boxe. Vai você lutar? Não vou, não. Então, mas é por causa que ele tá mandando tudo. Boa nada. Não pode dar seu negócio, tá rebaixadinho. Nem na internet tá, pô. Não, eu tô puxando treta de 2018. Vou não. Eu faço o evento, boto ele lutando com qualquer pessoa. Bota ele contra eu. Bota o Afri. Bota o Afri. Ô, Marcos falou que luta com ele. Eu boto qualquer. Mano, meto qualquer moleque na porrada e tá te ameaçando. E aí, tropa? Quem criticou o John Bett tá pagando, né? Aí, ó. Ah, demora, me roubaram, não sei o quê. Demorou, mas cai, né? Relaxa, porra. Confia no pai, que nós tem gogó, não, pô, que é palavra. Não sei o que você vai fazer, querer fazer trambique lá no site, etc. Tá pagando, pô. Pinga. Ganha e perde, né? Ganha e perde. Tem aquela parada. Então já acessa meu link aí, né? Meus moderadores. Faz a boa do meu link aqui. Aquele pique. Sabe o que eu tô pensando em lançar? Um iPhone pra galera que mostrar que depositou já na John Bett. Acabei de depositar. Oxi. Oxi, mas tu tem dinheiro, cara. Ah, é verdade. Foi tem mal. Dinheiro. Não, chapei. É que, não. Mente milionária, pai. Que iPhone que é esse aí, pai? É o 14. Um vale tipo 5 mil reais pra pessoa, tá ligado? É. Um rank tipo de top 5, a gente dá 5 mil, 2 mil, pô, não sei o que, o total 10 mil reais. Pra ajudar a galera. É, ajuda a galera, pai. Agora que você tá contra as pipocas. É, mas tem sócios, né? Então tem que começar. Mas o cara liberou uma verba pra fazer essas paradas. E isso é a reunião da minha semana. Pra cima. Contratei 3 caras gigantescos. Novidades. Papo de travar a internet quando a gente fizer o anúncio. Novidades. Gordão da XJ. Mamã. Ó. Os caras. A malta me devendo um mêsinho. Era começo do mês, passou pro final. Vai chegar no final, vai passar pro começo do mês que vem. Ele fez uma mão secar. E assim vai empurrando com a barriga. É cheio de conta pra pagar. Vambora, ué. Tô esperando. Vou esperar.
Vou esperar ele, tô esperando. Final do mês eu vou ser o primeiro. Cadê meu post? Rapaz, quem está fazendo sacola agora? Negocia. Negocia. Negocia um ano atrás. Negociar. Não sei. Não sei. Pior que eu não sei mesmo. Juro. É aqui perto. Pode jogar o CEP daqui. É do lado. 2522. Pigs. Opa! Viado, tô sem cartão aqui. Quer fazer, Marco? Eu não tenho cartão, mano. Não trouxe. Amém. Cartão. Passa agora o Pix pra tu. Tem um cartão, quer que eu passe? Eu passo aqui, eu passo aqui. Vê se passa aqui. Você passa aí? Cuidado, vai dar cartão na live. Não. Tá dando na live, pô. Te pago agora, já vou. Manda seu Pix. 2.522. Já pago antes de você passar. Débito. L? O L é esse. Você tem um black, pai. Você tá montando, pai. As ideias. É relacionamento. Bora, vamos, cadê? Bora, você é louco. Viado, meu cartão como é de vagabundo. Aqui. Pode mandar aqui também. Pode? Pode. Vou mostrar, não. Você é louco? Vou mostrar. O que é? Viado, meu cartão. Cadê? Cartão do aliado. Ponto 2.522. É dois. Não tem nome na frente, tem nome na frente. Vou deixar nesse. Um caria, tá? Olha. Caralho, tem que fazer cara, revisão, que eu mano. Eu não tenho dinheiro. Foi viado. E esse aqui? E minha mãe tem um desse aqui. Mas esse é outro violeta. É. Bora lá? É esse aí, gostoso. Obrigado, meu. Até, meu amor. Vou levar esse casaco aqui antes que eu esqueça de pagar. Já aconteceu uma vez. Não foi legal. Você não vai levar, não, pai? Legal. Vou levar agora. Compra, você tá com as pipocas, louco. Na mesma hora. Você é doido? Débito, pai. É, não, tem desconto pra nós não, aliada? Papo reto, nós que é brasileiro. Infelizmente não. Por que não? Ela tira 10% e ajudar nós. Você já vai usando ou vai precisar de sacola? Não, vou levar usando. Tá usando? 479. Pode ser um crédito, por favor? Ah, os valorou uma vez? Oi? Uma sim. Vez só? Pode passar até duas na zoeira, mas... Pode aproximar. Confere o valor, vê se vai pedir a senha. Aprovado? Aprovado. É com as pipoca. Aprovado. Faz tempo que você não escuta isso aí, né, meu? Ô, pode copiar aqui, moreto? Pode. Tô brincando, eu te empresto, não vou copiar, pô. Não. Eu te empresto, se quiser. Cara, bora comer um negócio? Opa! Vou morrer de fome. Saco vazio não para em pé, hein, família? Saco vazio não para em pé, mano. E aí, cabras? Bateu. Vambora comer alguma coisa pra você se vestir, tirar foto e criar o seu aí, golpe, pai. Do Tinder. E aí, lindão? Dá pra dar o seu sorvete pra mim, pai? Agora, tio. Olha! Rapaz! Gostou? A porra, é o melhor. Tava faltando de bricote. Ele é zica. Ele foi 0-1. Ele foi 0-1. Se tiver que trazer pra ele um 0 agora. Toma aí, você me deu só um pedacinho como um sorvete. Não, você é doido. Da merda. Vou tirar uma foto com o pai ali, pai. Da merda. Qual? Quem? Bora. Segura aí. Cadê? Tira lá, tira a foto lá, os caras pediram. Pô, deu uma aguinha pra mim, né? Fazer bravo. A... Rapaz, você fica com o povo, zero dinheiro. Não, tô tudo. Não tem que te dizer vocês, tá? Olha. Obrigado, viu? Deixa vocês virem aqui, ó. Vem aqui. Passar. Tá armado, pai? Ó. Senti uma hora. É caro aqui, é caro. É caro, viu? É caro. Tem que ir lá, 1.599, tá? Rapaz, vamos, mal, isso aqui não é loja pra nós, não. Mal. Vambora, meus ternos é lá no Brás que eu como meu terno, porra. Pior que é mesmo, lá perto do Brás, pô. Terno brabo. Ah, quando eu quiser ficar arrumado, eu vou ficar alinhado. Oh, arrumado vocês já são, né? Ah, para. Olha. Esse negócio caro não é pra nós, não, chefe. Aqui nós só vai olhar hoje, tá, pai? Relaxa. Casa aqui de vocês. Olhar, tá, não, mas quando eu é precisar, pica. Vou aqui passar é aqui mesmo. Aqui é pica, tecido, tá? Tecido, viu, pai? Tecido gostoso. Deixa eu ver aqui, Uma camisa aqui, paga. É uma camisa duas camisas aqui, paga tudo que o cabelo compra. 359. É, uma camiseta social bacana, R$ 459. Tá bom. Tá legal.
Palma hoje vai levar uma camisa. Ele tá aí, precisando ó. Precisando pro terno. Que a gente vai fazer um conteúdo semana Opa, que vem. Opa, arruma pra mim aí, pai. Uma camiseta, pai. Vou falar um pouco do seu ouvido pra você pensar no... Ou a gente pega lá no passeio. Palmol, esquece. Mas vai pegar no meu... Confia. Ô, então vambora. Zero, nosso 01 lá no Braz. Fala que nós vamos... Fala que... Os ternos bravos. Lembra aquele meu azul? Sei, então, é lá que eu pego, pô. Você é louco. Tropa. Cinto do Cabras não pegou, né? Cinto? Não, ele vai pegar o meu do Louis Vuitton, você é louco? Tá. Quer falar, eu tenho um da Ferragamo também, se quiser. Partiu. Valeu, chefe. Valeu. Valeu, chefe. Obrigado. Valeu, meu chefe. Obrigado. Tamo junto, viu? Foi um prazer, viu? Valeu. Valeu. Que é chique pra caralho, pô. Brooksfield, é... Paga de play, terno caro, mano. Ô, vamos no Outback ou vamos comer aqui em cima? Pô, uma saladinha Caesar, uma carninha ali do Outback, eu acho que eu topo, viu, mano? Porra. Não vou mentir pra você. Eu sou mais um divino fogão, mano. O divino... Eu tô com você também no divino fogão. Pô, divino fogão pode ser, hein, mano. Que aquele tipo, mania nós de começou... churrasco. Mania de churrasco. Boa pra nós, pai. Bola, pai. Bora tirar foto com ele lá, mano. Pode ver esse pro outro. É Brooksfield os dois. Admite que seu cinto da Ferragamo é bode. O que, que é bode? Via Veneto. É tipo couro? Qual que é, mais é de couro? De animal? Qual que é mais roncaria? Não, dá três pulinhos de alegria. Pula. Quem é que nasceu dia 13 do 6 de 2020? Ah, velho. Faz voadão, hein, mano. Viada, as ideias, mano. Tá cedo, homem do... Para, baseada. Tamo junto. Valeu, família. Fala, caralho. Tamo online. Sim. Deus abençoe vocês grandemente, viu? Que ó. Você em dobro. Vou deixar você no vácuo, né? Bom, viu, mano? É, os caras são... Você é louco? Vai meter essa mala, não, viu, gente? Valeu, parceiro. Tamo junto, viu? Valeu, irmão. Valeu, irmão. Bora. Polícia! Corre. Polícia, mano! Aqui, ó. Olha. Calma aí que eu tô passando mal, velho. Tô passando mal. Vocês vão subir de vírus? Sobe mais um, né? Como é que eu tô passando? Ou o Outback? Um abraço ali é bom. Vamos no abraço. Eu quero um abraço. Sobe onde? Sobe onde aqui? Acho que é lá na frente. Tô passando mal. Calma, pai, tô passando mal. Calma, tô passando mal. Pai, você é original. Antes para subir, lá pra frente. Vai ser toda a loja que vai ter que achar. João, cheguei. Dá uma cola nesse conteúdo. Né? Amigo, tudo bom? Você tem um batomzinho pro meu amor aqui? Ele tem a boquinha meio... Tá vendo? Ressecada. Ele quer dar uma corzinha. Que a gente pode experimentar. Sem ser muito caro, tá, bandido? Olha lá, quando eu parto, eu acho ruim. Só eu. Tá com ciúme? Dois, por favor. Tem mais um aqui. Tá com ciúme. E um pro meu também, por favor. Aquele não gosta de ficar fora. Já vai. Colorido. Até o branco, hein? Não. Tem um brancozão. Quem tá pagando isso? Branco não, só transparente. Pode ter uma rosta? Rosa. Pega uma rosta. Vamos nós três? Isso, você começa. Você começa, tá? Eu não. Não, passo. Amei. Se você começar, tu vai passar. Votei. O John vai passar aqui. Vai ficar tudo com a boca rosadinha. Aí, olha.
Calma, que não beliscou muito. Aí, vem, filho. Aí, ó. Calma, velho. Olha aí, que é isso. Eu sou uma coradinha, não tá brincando. Bota pra viagem, vamos comprar. E eu? Opa, Marco, faltou um Marco. Você é doido. Ô, minhas namoradas, vem comigo, pai. Eita, menino camorro. Isso. E você? Pra completar a troca. Vai, bora. Você também tem que ser bonitinho. Boa tarde, papai da Pandora. Só não mostra o papai da net que aí morre. Ele vai comprar uma. Vai levar esse batom, pai? Isso, mais um tá novo, vendo? Né? Novo, né? Lógico. Tá rosinha, mãe, olha. Ficou legal? Caralho, de puto. Cara, a minha palavra fica tipo mais brilhante. Eu fiquei meio de puto. Caralho. Cusão, eu vou chegar em casa como com um batom assim, minha nossa, mulher vai. Tira, calma, tira, calma, tira, calma. Tira, viado, você é louco. Calma aí, vou chegar em casa tira. Com de batom, você é louco. Você é louco, tira. Viado, que perigo da porra, ainda bem até que tá explicar gravado, que hein? Você comprou um negócio até explicar que focinho de porco não é tomada. Mulher lá em casa, o negócio vai. Toma, moça, como é que tira um negócio desse aqui? Deixa eu te dar. Tá vendo, né? Já vi a veracidade do produto. Já comecei sabe. A ver o problema. É álcool em gel, tu queimou minha boca. Viado, agora você se fudeu, mano. Era mais fácil deixar de passar álcool em gel, passa álcool em gel que passou álcool. Você é louco. Obrigado, moça. Tem um sequinho aqui, ó, se você quiser. Quanto é esse batom aí, moça? Nossa, imagina chegar em casa e explicar que não é estreita de batom. Que é isso daí? O que aconteceu? Que leve foi essa? Tá, é um batom, viado. Limpa aí, gente. Limpa quanto? Pra dar veracidade pro... Quebramos alguma coisa, é ótimo. Essa foi a melhor que eu vi, viu? Quer mais alguma coisa? Tem desconto? Fica mais. Não tem desconto? Fechar a loja, Zinha. Como assim? Não tem um batomzinho de descontinho? Ah, não. Isso daí é álcool, viado. Ai, foi mal. Quer me fuder? Caralho, eu não sabia deixar, que era... Se você fosse rápido, eu ia deixar você me fuder, mas você ia me fuder. Não, amém. Não sabia, não sabia. Você sabia sim, você é um mentiroso. E como é que eu vou... Eu não sabia, meu amor. Como é que você vai tirar? É. Ele vai levar um novo ou vai levar um novo? Tira. Não vai sair não, viado. Sabe como é que tira? Como? O mexo? Vai tão pai. Vai tão filho. Oxe, eu vou ter que dar o cu só porque eu quero beijar? É ele, é ele. Original. Olha esse papo da Dior. Ah, amigo, tá ali do lado. Tá do lado? Viado, essa cor não tira não, viado. Já era. Obrigada, não tira. Amor. Não, não sai não, viado. Tá bom assim? Você carrega, o homem que o homem leva. Obrigada, essa ideia? O homem que leva, né? É isso. E o presente não vai aceitar não, minha? Aceitei já, você que vai levar. As ideias? Você que vai levar, né? Como não? Como não? O homem que leva. Eu tenho que carregar ainda a bolsa. Proporcional. Sacolinha. Proporcional a sacola, né? Tamanho do urco a sacola. Um batom, viado. Cusão, preciso de proteína, de dor. Quero... Viado, eu não como faz 42 horas, viado. Nada. Nada. Se ele falar, vou peidar... Não, isso foi ontem, eu. Viado. Caralho, ontem tava perigoso. Eu me caguei umas duas vezes, ó. Mentira. Tropa, dá aquela moral, linkzão, site novo, tá bugado e pagante. Jobet.com.br naquele espírito. Tá bugado e tá pagando. Só pra quem vence, porque tem um monte de gente perdendo dinheiro também. Caralho, o cassino tá tão grande que a galera tá anunciando agora em shopping, ó. Mostra rápido. Viram? Caralho, bagulho dominou mesmo, mano. Até shopping, porra. Tô patrocinando o shopping. Caralho, doideira mesmo. É mesmo, hein, pai? Você é louco, cassino. Vou trazer o tablet no shopping, viado. Vou vender meu peixe. Tá bugado! Começa, galera. Se inscreva, cadastra agora que eu te pago mais 20. Eu dobro a banca. Eu dobro a banca, é. Quem achei... são, mano? Cusão, vou fazer um bagulho louco, vocês vão ver. Mas vamos ali na Bratio. O que é Bratio? Nossa, aí, mano, que eu... Demais. Nossa. É bom isso aí, Bratio. Muito bom. Nunca comi nisso. Confia. Massas, bagulho, né? De cria. É bom de massa. Mano, é massa, eu sempre vi isso aqui, ó. O sushi. E aí, pai? Por favor, vamos. Aí, ó. Mas esse aí, ele é bom, mas ele é...
Aqui, ó, pode mandar. Vazou, galera, bet. Não, mas é. Esse é o novo chute? É, pai. Esse é novo, é? É novo. É novo. Eu nunca vi isso, não. Eu nunca vi, não, aqui. Esse aqui é brabo. Não é, não? Só tem Alphaville também. Só que é uma coisa que, pô, comer sushi no almoço. Pô, não vamos comer sushi agora, não, viado. Eu já me vendi na massa. Caralho, mas aí tá bonito aí, viu? Ah, eu acho esse melhor do que o. O da Vila Olímpia, John. Olha. Sério? Lá no. Alphaville. Alphaville também. São três. Michelin Star, não sei. Alphaville não foi, não. Tá travando. Ei, Charles, tá travando. Travando? Não. Tá? Olá, gente. Uma pessoa. Olá, tudo bem? Mesa pra quantos? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6.